é melhor prevenir do que remediar. Essa frase você já ouviu. Essa frase é antiga. Essa frase antiga foi o estímulo da parceria da Brigada de Incêndio do Hospital Samaritano e militares do Corpo de Bombeiros. O preparo dos funcionários em caso de fogo é fundamental para aprender a controlar os nervos, né? Manter o equilíbrio, focar nas ações de segurança e, claro, principal, né? Contornar a situação com o menor dano possível. Por isso, a simulação, o quanto mais próxima à realidade, mais eficiente e eficaz, né, no resultado e no aprendizado. A reportagem está aqui, pode balançar. O cenário é de uma verdadeira tragédia dentro de uma unidade hospitalar. Com o início do incêndio, o alerta é acionado pelos funcionários. Rapidamente, os brigadistas entram em cena até a chegada dos bombeiros. Todo esse panorama é uma simulação que faz parte do treinamento feito pelo Corpo de Bombeiros a funcionários do Hospital Samaritano em Governador Valadares. Os colaboradores passam a integrar a Brigada de Incêndio. A ação é a prova final para a concessão do AVCB, que é o Auto de Vistoria do Corpo de Bombeiros. Então, o hospital solicitou que a gente fizesse um simulado dentro da UTI aqui da entidade. Então, nós teremos 5 vítimas aqui, após a constatação de um princípio de incêndio. Então, 5 vítimas serão atendidas pela própria equipe deles, com o apoio do Corpo de Bombeiros. E durante este simulado, nós vamos simular um princípio de incêndio. Não só um incêndio dentro das instalações, mas também um incêndio em um botijão de gás, na qual eles, os instruendos, os alunos, estarão colocando em prática tudo o que foi aprendido. Então, o Corpo de Bombeiros vai estar aqui fazendo esta avaliação e, após, o Corpo de Bombeiros, sim, estará emitindo os certificados para todos que participaram do curso. Recentemente, a gente teve aí, aqui na própria cidade, um incêndio, um hospitalar. Então, aqui a gente volta sempre para essa questão de prevenção. Então, para conseguir essa certificação, é preciso fazer esse treinamento, né? É preciso fazer um simulado bem autêntico. O hospital aqui, ele tem uma equipe qualificada, onde coordena essa simulação para que, caso realmente aconteça algum sinistro, alguma coisa nesse entendimento, seja solucionada da melhor forma possível. Lembrando que, graças a Deus, a gente conseguiu um bom apoio do Corpo de Bombeiro, né, aqui para o nosso hospital, onde que realmente hoje poderemos colocar em prática o que se foi treinado, simulado e tudo. Pessoas que estavam no local ficaram curiosas e até apreensivas. Trabalho do lado aqui, vemos a sirene, vemos cá ver o que está acontecendo. Aí estão vendo que é um treinamento, né? E já tinha visto algum desse jeito? Não, primeira vez. E o que você achou? Top, top. Belo trabalho. Nessa situação, o uso incorreto de um extintor poderia ter ampliado a tragédia. Neste caso aqui, veio uma pessoa que usou um extintor errado. Logo em seguida, o próximo socorrista detectou essa situação e ele veio e usou o extintor certo. Por quê? É justamente por isso a necessidade de você ter o curso, para no caso de um incêndio, você saber qual o extintor que você vai usar. Porque dependendo se você usar o extintor errado, em vez de apagar, você vai até aumentar as chamas. A simulação é muito real, é muito impactante. Os alunos conseguiram experimentar aqui um pouco do caos, de como agir nessas situações. Um incêndio de grandes proporções, com várias vítimas, inclusive, olha aqui, ó, uma dessas vítimas teria evoluído para óbito. Sim, me senti no meio de um acidente, o pessoal veio bem rápido e, bom, tá doendo minha perna, mas agora tá tranquilo, o socorro chegou. É uma sensação muito diferente, né, porque a gente sabe que a gente tem que estar preparado para tudo, mas na hora que a gente chega,
e vê, se depara, né, com um cenário ali montado, é uma sensação assim, muito diferente para tentar salvar todo mundo e estar preparado. A gente vê vários casos de incêndio em hospitais e a gente que trabalha aqui, a gente, é uma frase que o tenente falou com a gente no treinamento, é melhor a gente saber e não precisar do que precisar e não saber. Parabéns a todos envolvidos ali, né? Calcular o tempo-resposta, isso é importante.